grata satisfação estar aqui. E emocionante, naturalmente, estar novamente tendo a responsabilidade coletiva e política do governo, da sociedade civil, na base dos usuários, trabalhadores e trabalhadoras, de coordenar a 12ª edição da Conferência de Saúde deste município. Nós, que fomos também encarregados da tarefa em 2019, que foi a nossa última conferência, de realizar a 11ª conferência. E realizamos, ano passado, a primeira conferência de saúde mental deste município. Eu sou o Rei Carlos, sou um homem trans, ressignificado, tenho 62 anos praticamente, completo agora 18 de maio, 62 anos, sou sexagenário, sou militante das grandes causas e lutas pela democracia. Sou casado com Rose Durange e, em nome dela, queria me congratular com todas as mulheres que são maioria neste evento. Uma salva de palmas. Dando prosseguimento à minha fala, que é uma fala emocional, emocionante e emocionada, eu gostaria de me congratular primeiramente com o nosso secretário de saúde, doutor Alexandre Cardoso, que não mediu esforços em nome da gestão local, do orçamento público, de viabilizar este grande e grandioso evento. Doutor Alexandre, uma salva de palmas, por favor. Da mesma forma, eu gostaria de agradecer a presença aqui ilustre da doutora Cátia Souto, doutora de título e militante há mais de 40 anos em defesa do Sistema Único de Saúde e da saúde pública para todas as pessoas. É a segunda vez que Marituba traz uma pessoa representando o Ministério da Saúde, Departamento de Promoção à Saúde. E neste evento, em 2013, nós trouxemos André Lemos, que hoje é o diretor do departamento. Muito obrigado, doutora. Muito obrigado a André Lemos por ter atendido o nosso pedido. Nós sabemos que a agenda está muito cheia de problemas para resolver com o desmonte do sistema de saúde neste último período. Mas nós entendemos que as dimensões são imensas do país, mas o Ministério precisa andar no Brasil, precisa ver como é que está na ponta acontecendo a saúde pública. E isso nós tivemos a perspicácia de o Conselho convidá-la. Quem me convidou para o Conselho não foi o Rai Carlos. Nós também, da mesma forma, queremos agradecer imensamente a presença de Deus Picanço nesta mesa, que não só representa a política em defesa de uma saúde para todas as pessoas e também representando o Mohan na luta de resistência das pessoas atingidas pela hanseníase. Edneus Picanço representa o Conselho Estadual, o Conselho Municipal, nesta mesa. Muito obrigado, Edneus. Eu estou fazendo congratulações aleatórias na medida que eu vou lembrando dos feitos de cada uma das pessoas desta mesa. E agora eu quero também agradecer imensamente a presença do Governo do Estado, na pessoa da doutora Débora Jares, que veio aqui gratuitamente neste dia conversar conosco, dialogar um pouco conosco, como é que está a saúde no Estado e como é que nós vamos resolver os problemas da saúde coletivamente, como governo, como sociedade civil. Muito obrigado, doutora Débora, nesta conferência, representando não só a CESPA, mas representando o Governo do Estado. Muito obrigado e agradecemos também, mandamos e-mail para o secretário Rômulo, pedindo a representação da CESPA nesta ocasião. Por último, e não menos mais importante, mais uma mulher lutadora que representa os trabalhadores e trabalhadoras da agente endemias, Ediana da Costa Monteiro, nossa companheira de luta, de garra, que não tem medido esforços para contribuir e lutar pelos direitos do mundo do trabalho, da sua categoria. E Ediana também, ela é conselheira de saúde, é uma lutadora incansável. Essa mulher acorda 4 horas da manhã, Kátia, para chegar aqui no município para resolver problemas de ordem, de gestão, de ordem do mundo do trabalho, e é uma pessoa
que não mede esforço para estar sempre na luta ao lado dos seus trabalhadores, dos seus colegas, companheiros e companheiras. Agora vem a parte mais importante de tudo isso, Linda Leve, que é vocês, como eu, estamos construindo esse processo de luta e resistência em defesa do sistema único de saúde para garantir um SUS democrático, equinânime e que não deixe ninguém de fora da sua linha de atenção, que são exatamente as usuárias e usuários do sistema único de saúde neste município, que a maioria são mulheres. E nesta conferência nós estamos cumprindo a meta da Conferência Nacional, na 17ª Conferência. Mais da metade de credenciados e credenciadas das bases de usuárias, trabalhadores e trabalhadoras, gestoras e gestoras são mulheres. Muito obrigado por terem vindo, por estar aqui neste dia para a construção e ampliação das políticas públicas desse município, para a gente equalizar o nosso plano de saúde, equacionar o nosso plano de saúde, com implementos não só de políticas públicas, mas reivindicando mais orçamento para a União, que é o Ministério da Saúde, para a SESPA e para os contribuintes dessa terra, que contribuem com seus impostos para que a saúde e todas as políticas públicas sejam levadas em consideração e sejam executadas com democracia, com transparência e com responsabilidade. E para concluir, eu gostaria de fazer uma menção à prefeita Patrícia Mendes. Patrícia Mendes é uma prefeita jovem, que pujante, que está envolvida com toda a população de Marituba na resolutividade dos seus problemas. Indo atrás de orçamento público em Brasília, indo atrás de orçamento no governo do estado, discutindo as possibilidades de implementação de emendas parlamentares para que a gente tenha dignidade e cidadania neste município. Nossos aplausos à nossa prefeita Patrícia Mendes. Concluindo, que já falei demais, sou muito longo na minha fala, mas é uma fala de conferência de saúde que a gente só fala de 4 em 4 anos, então é uma fala que eu acho que a gente precisa qualificá-la melhor. Nós agradecemos o cerimonial, uma pessoa da Ellen Guedes, que veio lá do cerimonial da prefeitura. Agradecemos a cobertura da Comus em divulgar esta conferência. E esta conferência está no padrão legal, político e de participação política. Ela foi convocada pelo Conselho de Saúde, pela Resolução 05, dia 3 de março de 2023. E nos termos da resolução do Conselho, a sua excelência prefeita Patrícia Alencar, corrigindo o seu nome, me perdoem, tem um nome que ela modificou seu nome, e é um direito dela. Patrícia Alencar, nos termos da resolução 05 do Conselho Municipal de Saúde de Marituba, que convoca esta conferência, decretou a convocatória da Conferência Municipal de Saúde de Marituba e o orçamento público está contribuindo e bancando a conferência. A conferência é toda paga pelo dinheiro do contribuinte através do orçamento público da saúde e das receitas líquidas deste município. Muito obrigado. Agradecer imensamente, por último, os nossos e as nossas pessoas da administração que estão no credenciamento. Nós agradecemos vocês por estar aqui no credenciamento, nos ajudando. E agradecer todo o staff de gestão da CESAL. Desde os diretores, estou vendo o Juan lá atrás, Juan, nosso abraço, uma salva de palmas para o Juan, que é o nosso diretor administrativo. O nosso diretor João Vitor Cunha, por favor, João Vitor, dá atenção à saúde, nosso diretor geral, que até ontem, 8 horas da noite, estava aqui neste local, coordenando tudo isso que nós estamos sendo recepcionados hoje. Muito obrigado, João Vitor. E as nossas coordenadoras e coordenadores, nossos trabalhadores e trabalhadoras, nossos pares de gestão e do mundo do trabalho. Sem vocês, sem nós, a saúde pública não coexistirá no Brasil, no Pará e muito menos em Marituba. Concluindo, agradeço imensamente, em nome do Conselho Municipal de Saúde de Marituba, por vocês estarem aqui,
por vocês contribuírem com a política, por vocês estarem sempre, dioturnamente, lutando por uma saúde pública, integral, universal e equânime. Meu muito obrigado, eu sou o Rai Carlos. Registramos e já convidamos a...